pessoal, desculpa começar assim o vídeo, é porque agora são 2h30 da manhã e eu tenho que fazer isso. Pessoal, eu tava deitado na minha cama, jogando Minecraft online com amigos meus, e eu vi um barulho aqui fora. E cara, parecia ser uma pessoa passando. E pessoal, qualquer coisa que vocês verem, alguma coisa no vídeo, vocês me avisam, sério, por favor. E tipo assim, eu tenho medo da pessoa ser uma pessoa, eu tô aqui na parte de fora. Desculpa pessoal, é que aqui tá aqui no sítio tá meio frio, então eu vou ter que tive que descer, desculpa. E assim pessoal, agora depois disso, teve relatos de vizinho que pessoas entraram na casa dela e pegaram coisas. Mas tipo assim pessoal, qualquer coisa que vocês virem no vídeo, por favor falem. Eu não tô falando isso pra ganhar inscritos, se aparecer alguma coisa falem, por favor, sério. Eu vou dar uma volta aqui pela minha casa, e minha casa não, a casa da minha avó, e eu vou pegar e foi. Qualquer coisa que vocês verem, vocês falam no comentário. Então, eu vou fazer com essa lanterna aqui, pessoal. Vocês devem estar olhando assim. Aqui. Mas vamos lá, pessoal. Eu vou só com o celular e com a Nancy. Então, pessoal, eu vou me preparar e daqui a pouco eu já volto. Pessoal, agora a gente vai vir aqui pra fora. Aqui tá perto, pessoal, mas eu tô achando muito estranho porque parece que o barulho tá vindo de cá. Eu não vou poder fazer porque a lanterna não tá escutando em nada, pessoal. Só vou falar a verdade, se vocês virem alguma coisa, tipo atrás de mim, qualquer coisa, vocês me avisam. Porque, pessoal, na última vez que aconteceu, uma pessoa passou por trás de mim, o pessoal falou muito no vídeo. Então, tipo assim, peraí, pessoal. Pessoal, vem aqui, liga, vem. Minha cachorra começou a latir. Vem. Minha cachorra começou a latir, pessoal. Muito. E eu não sei. Eu tava vindo pra cá. E na hora quando eu fui lá no final do corredor, deixa eu só mostrar ela aqui. E ela começou a latir muito. Eu vou pular um muro aqui só pra ver se tem alguém, tá? Porque, tipo assim, na última vez aconteceu um negócio. Agora eu não vou poder mais. Caralho, velho. Pessoal, não tô zoando. Eu vi uma pessoa lá atrás. Mano, parece que tá invadindo a casa do meu tio. Velho, não me pegou na câmera. Ai, velho. Nossa, sem querer eu atirei. Será que voou? Ou será que a bala... Ah, mano, não sei, velho. Mas eu acho que a bala ficou. E, pessoal, sério. Mano, não façam isso, mano. Agora são 3 horas da manhã. E, pessoal, tô com muito medo. Caralho, mano. Mano, certeza, não apareceu na câmera. Mas eu cortei ele no vídeo porque minha avó tava me chamando. E tipo a cachorra dela, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa é uma Lilica. Não é ela. Essa daqui. Mano, ela é muito brava. Qualquer coisa, pessoa estranha, ela começa a latir. Pô, cadê a Lilica? Lilica. Essa daqui, ó, pessoal. Mano, ela começou a latir do nada. Pega, Liga, vai, pega. Ela é meio treinada, pessoal. Vai, vem, Liga, pega, Liga, vai, pega, Liga, pega, Liga. Pega. Certeza que isso não vai funcionar. Mas, pessoal, agora a focinha Nerf, só pra ver, tipo, pra ver o que aconteceu. Porque minha avó tava me chamando, ela falou que tinha visto alguém. E cara, não sei se vocês devem estar vendo, deixa eu posicionar aqui. Mas lá atrás, lá onde tem aquele poste, eu fui agora, pessoal, só pra mostrar pra vocês mesmo. Ó, não tô suando, só pra vocês verem que é verdade. E eu já volto. Pera aí, pessoal.
Eu vou ter que pular um muro, então eu vou deixar assim. Vou deixar gravando. Vocês devem estar me ouvindo, né? Então, assim, deixei vocês cair no chão sem querer. Pessoal, eu vou deixar o celular, eu acho que aqui. Peraí, pessoal. Eu vou deixar o celular aqui e vocês vão ficar me ouvindo. Eu vou deixar vocês aqui, pessoal. Vocês devem estar me ouvindo. Ó, eu tô pulando o portão exatamente agora, só pra ver o que era mesmo. E, pessoal, eu consegui pular aqui o muro. Minha cachorra até... pra falar... Minha cachorra até tá lá, ó, se vocês... Ó, pessoal, eu tô com essa lanterna aqui, mas ela não deve estar criando nada, que ela é muito ruim. Mas, tipo assim, velho, apareceu lá naquela casa. Eu vou abrir o portão, porque eu não vou conseguir pular aqui. Pera aí, pessoal. Deixa eu vir aqui. Pular. Aí, consegui. E, tipo assim, eu vou ter que ficar só pra ela não sair. A minha cachorra. Mas assim, pessoal, aconteceu... Deixa eu achar aqui a chave. Pessoal, eu já tô indo, o portão tá abrindo aqui. Deixa um pouquinho aperto assim, vó. Pessoal, parece que tipo a pessoa entrou naquela casa ali. Mano, não tô zoando, eu vou apagar a lanterna, porque se eu não me engano a pessoa conseguiu pular um muro. Velho, tá tipo pular um muro tranquilaço aqui. Mano, como agora é tarde, eu acho que o dono deve estar dormindo. Mano, pessoal, sério, mano, vocês podem ver, a rua tá deserta, sério. A rua tá deserta, mano. Porque agora são 2h30 da manhã. A gente acordou, minha casa, tipo, a gente acordou com um estrondo muito alto. E os vizinhos falaram que uma vez uma pessoa entrou e nas câmeras passou por trás, mas tipo, tava com um capuz e parecia ser uma mulher. E, mano, eu tô viajada agora, porque eu não tô entendendo nada. Porque, pessoal, porque tipo assim, quando eu olhei a pessoa tava lá, pessoal. Tipo, eu vou fazer esse vídeo de 10 minutos. Muito rápido, velho. Esse vídeo já tá com 7 minutos e 50. Daqui a pouco vai dar 8. Sério, pessoal. Mano. Vai. Fecha. Vai, fecha. Vai, fecha. Vai, desliga, vai, entra, entra. Oi, vó. Descansa. Meu Deus, meu avô tava ali, mano. Véi, que foi isso, véi? Pessoal, não entendi nada. Vocês não devem estar entendendo nada também. Quando... Tá muito escuro, né? Isso daqui não deve estar ajudando em nada. Mas ok. Pessoal. Mano, eu tô com muito medo. Será que eu saio lá? Mano, eu não tô suando. Vou abrir o portão bem rapidinho de novo, tava. Não vai muito sereno. Não. Cadê? Eu sei. E muito, mãe. Eu mando primeiro. Eu tô em Apigona agora. Pessoal. Sério. Devem estar vendo a minha lanterna agora. Eu vi um gato, tipo, em cima do carro. Mano. Pelo jeito foi nessa casa e a luz tá... eu acho que foi nessa casa. Na casa do meu tio, velho.